E aí, beleza? Estou aqui novamente no site da Log Holding para mostrar um novo pack adicional de pistas para Stock Car Extreme 2013. Então, você vai clicar aí no endereço do site que está na descrição do vídeo, que é www.logholding.com.br. Aqui no início, você vai ver aqui, né, o desenho dos carros e tal. Embaixo tem o botão Leia Mais, você vai clicar nele e vai abrir a página com uma porrada de pistas. Vou rolar a página aqui para vocês verem, tá vendo? Tem o link com o nome da pista e a fotinha aí do traçado da pista, beleza? Então são diversas pistas, né, que poderão ser utilizadas aí nos campeonatos desse jogo aqui na Log Holding. Então, eu vou escolher uma das pistas aqui, fazer o download e instalar no jogo. Deixa eu pegar uma pista pequena aqui. Deixa eu ver uma mais interessante também. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, papapá, ppp, vamos lá. Deixa eu ver. Vamos pegar. É pista pra caraléu, né? Vamos pegar essa pista, não, essa aqui já tem ali no jogo, já é original. Vamos subir aqui. Deixa eu ver uma pistinha mais ou menos ruim de jogar, aliás, vou pegar essa aqui, ó, La Pampa 2012, nela tem 26,8 megabytes, né? Então, vou clicar aqui no link, ele vai redirecionar aqui para o site do Mediafire, clica no botão Download, ele vai perguntar onde quer que você salve o arquivo. Eu já tenho a minha pasta aqui do Stock Car. Vou até reduzir a tela aqui, né, para o pessoal ver. Como o monitor aqui é pequenininho, né, de 40 polegadas, já viu como é que é, né? Então, vou salvar ela aqui. Tá fazendo o download ali, menos de 1 minuto. Vai vir para hoje, jovem. Vou exibir todos os downloads aqui para a gente acompanhar. Aí apareceu aqui. Vamos aguardar aí o término do download. Não vou cortar o vídeo, porque quem sabe faz ao vivo, né? Fiquei cortando o vídeo e tirando as partes mais ou menos avacalhada, né? Falando igual mineirês, falando igual bobo aqui, né? Só pra encher linguiça mesmo, enquanto faz o download, terminando ali poucos segundos. Pronto, fez o download. Eu vou clicar aqui no caso do Firefox, né? Vai abrir a pasta. Vou abrir a pista que eu baixei, né? Fechar essa janela. Aí vai ter a pasta Game Data Locations. Lá no jogo tem essa pasta Game Data e Locations. Agora eu vou aproveitar essa janela aqui de baixo. Eu vou lá onde foi instalado o meu jogo, Game Stock Car. Aqui tem o Game Data e tem a pasta Locations, onde é colocado todas as pistas aí do jogo. O que que eu vou fazer? Vou clicar aqui na pasta, tá vendo? Tem os arquivos aí da pista. Vou arrastar essa pasta com o nome da pista aqui para dentro. Pronto. Só isso. Aí é só vocês abrir o jogo e escolher a pista lá que
que você quer jogar. No caso, você vai escolher a La Pampa 2012, beleza? Então, o tutorial é somente isso. Valeu e até a próxima.